O reencontro desperta lembranças do passado. Fomos castigados por coisas que não fizemos. Surge a desconfiança. É muito estranho que o Dr. Orecon não tenha relatado o desaparecimento da Liliana. E Eduardo se arrisca para investigar. Quem é que o senhor deseja visitar? A senhorita Liliana Elizalde. Nesta quarta, 6h15 da tarde. A Liliana Elizalde não está aqui porque ela fugiu. Agora podemos ligar para os Elizalde e damos a notícia. Amanhã é para sempre.